na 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 na. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking beaver, keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away, and never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a night, never let you go, never let me down. Don't you give up, no, no, no. I won't give up, no, no, no. Let me love you, so let me love you. Áurea, tu lembras-te disto, vai lá, don't vai lá, vai lá. Don't you give up, no, no, no. And I won't give up, no, no, no. So let me love you, so let lembras-te me love you. But don't fall asleep, and we got a million miles ahead of us. Ahead of us, say go through the darkest of days. Heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a night. Never let you go, never let me down. So don't you give up, no, no, no. I won't give up, no, no, no. Let me love you, so let me love you. Clap, clap. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Como é que tu te chamas? Simão Quintas. Tu já participaste aqui, já vieste aqui ao programa, não é? Duas edições atrás. E ninguém carregou? Carregou, carregou. Era da minha equipa. Minha querida Áurea. Pronto, já se percebeu então. Oh, espera. Não, não, não. Não, eu, não, não, eu vou deixar o lutem aberto. Eu quero ver o que vocês têm para dar. Estamos lixados. Simãozinho. Opa. Micael. Vamos dar Miguelzinho, não há problema. Micaelzinho. Ok. Simãozinho. Poderia aqui dizer, epá, foi top, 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 e foi top. Mas eu achei que no início houve coisas que não correram tão bem. Mas tu tens um timbre vocal, meu, esquece. Tu tens uma cor vocal que é uma coisa maravilhosa mesmo. Obrigado, tu tens uma voz diferente. Miguelzinho, neste caso. Simãozinho, anda cá. Tem que dar a oportunidade. Anda cá. Grande cena, Simão. Epá, olha, vamos sentar aqui, eu estou lá, não sei onde, não sei onde é que tu vais ficar, se vais ficar Miguel, na minha equipa ainda da Marisa, da Áurea, falar, do Anselmo. Não me ponhas a pressão. No... Não, depois eu vou-me sentar, eu vou-me... Calma, calma. Simão, ainda ninguém falou, Miguel. Ainda ninguém falou, Miguel. Epá, ó Miguel. Tu tens, aquilo que eu estava a dizer há pouco, tens uma voz diferente. Eu a acho que as pessoas umas uma voz diferente. Eu acho exato, que umas pipocas. Tomar um cafezinho, Miguel. Era uma voz que se pipocas para toda a gente, para todos. Não estão a ver aquilo que eu estou a dizer, mas está-se bem. Posso, Miguel? Zinho. Posso? Simão, argumentos para te conquistar, é isso, não é? Trabalhar é aquilo que eu te posso afirmar que vou fazer, é que vou trabalhar e vou tentar ajudar-te naquilo que eu puder. O livro de cheques está lá dentro, portanto, neste momento. Ok. É difícil ter esse argumento. Ok, ok. Marisa, estou a ficar interessado na sua proposta. Simão, eu gostei muito daquilo que tu fizeste, portanto, se quiseres, equipa Marisa, estou aqui para ti. Ok. Ele disse-vos quem é que estava a trabalhar, além da Áurea, que já trabalhou. Não me disse nada. Olá. Não? Eu vou-me repetir e vou dizer que adoro o teu timbre mais uma vez. Acho que evoluíste desde a última edição do The Voice. Mas sei que tu consegues fazer melhor ainda. Gostava muito de ter na minha equipa, na equipa Áurea, mais uma vez. E lutar contigo para chegar o mais longe possível no The Voice. Ok. Ele está a analisar as coisas todas, ok? Está a tirar notas mentais. Ok, está bem. O Miguel ainda não saiu dali. Não. Estou a gostar. Ainda não saíste. Simão, como é que é, Simão? Tudo bem? Tudo. Uma das coisas que me fez carregar é o facto
de tu dar, teres dado o teu próprio cunho nesta interpretação. É uma das coisas que mais fixei. Eu não vou ser daqueles mentores que te vou dizer tu serás prioridade na minha equipa. Vão ser todos. Tens de fazer por ti. Estás aqui novamente, fizeste por merecer novamente no The Voice, ninguém fez por ti, e é isso que vais ter que fazer dentro de qualquer dessas equipas, tá? Não, ó, Simão, espera, eu muitas vezes, e depois vamos sentar, eu muitas vezes falo sobre a Diolinda e o Fernando, foram eles que venceram, não fui eu. Ponto. Porque são eles que estão aqui a cantar, eu simplesmente estou naquela cadeira e tento ajudá-los da melhor forma. E aqui este. Não, esquece. Mas evidentemente tu é que vais cantar e tu é que vais. Talvez vencer o da voz programa, sou eu que vou cantar por ti. Simplesmente vou estar aqui e tentar ajudar da melhor forma. Foi o que eu te disseste há pouco. Ponto. Não há respeito. Acabou. Bem, então está na altura da decisão, não é? Eu acho que sim, Simão. Aquela, agradecia que fosse para o teu lugar. Se tiveres que ir pelo mentor que mais falou, esquece. Eu já sei quem vai escolher. Foi o Anselmo. Eu gosto sempre de descobrir coisas novas. No entanto, o que fica na memória fica, e acho que ainda tenho muito para ganhar com a Áurea, portanto eu vou escolher a Áurea. O Simão ouviu os quatro mentores e foi com toda a segurança que voltou a escolher a Áurea. Seguem juntos numa equipa que fica agora com apenas um lugar disponível. Só nos queria ouvir falar.